rapaziada, que situação, irmão. Olha isso daqui que chegou para nós aqui, ó. Mano do céu, olha isso, velho. Galera, olha isso, mano. Jipão de trilha. Esse carro aqui fez várias trilhas e depois ele ficou parado na garagem. Ou seja, secou toda a terra. Olha aqui os pedaços de terra, mano. Tudo seco, olha isso, velho. Tá rachado, tá parecendo o chão do deserto, ó. Mano do céu, que situação. Olha isso aqui. E aqui tá, logo aqui, ó. Ó, tá tão seco o negócio, ó. E aí, você concorda? Renegade não é Jeep. Você concorda ou não concorda? Manda aí nos comentários se você concorda ou não concorda. Nildinho tá dando risada ali. Nildinho, Renegade é Jeep ou não? É... Como é que os caras chamam? A René Monstra? Não. SUV de shopping. SUV de shopping? É. Você concorda com a frase aí? Sim. Concorda, né? Aí, ó. Podem bater nele aí, os renegadeiros aí, ó, viu? Bate no Nildinho. Olha como é que tá, velho. Ó, esse aqui. Mano do céu. Vamos dar uma explanada aqui dentro pra vocês verem. Olha aí dentro. Olha os bancos, mano. Quem vai fazer a higienização disso aqui vai sofrer, viu? O bom que eu tô aproveitando já esse tipo de carro aqui, galera. Já tô gravando todas as aulas pro nosso curso de higienização. Mano... E aí, Nildinho, qual que é o plano pra higienizar isso aqui? Qual que é o plano pra você higienizar isso aí? Ziva. Ziva? Você acha que resolve? Pra terra, o né? O outro limpou. Você acha aí que vai? É Ziva, aspiração e... e só. Quantos dias você acha que vai higienizando isso aí? Uns três. Três dias só pra higienizar. Tirar os bancos? Você acha necessário? Essas peças? Eu acho bom, eu pensaria em tirar o carpete, mas como isso aqui vai sair daqui, já vai direto pra trilha, aí eu acho que não vale a pena, mas acho que de repente talvez os bancos só pra tirar as manchas no carpete. Tá? Eu acho que é legal. Eu ia pensar em tirar o carpete, mano, mas não, vai, não adianta, porque o negócio vai sair daqui e já vai pra trilha na outra semana, então. Eu pensei também em tirar os forros. Tirar os forros? Limpar por dentro, ele deve ter terra. Ah, quem sabe a gente vai além. Galera, comenta aí embaixo, mano. Se vocês comentarem, nós queremos tudo. A gente vai ver aí de desmontar isso aqui tudo, tá? Porque por mais que o dono não queira, tipo, ah, nós quero que desmonte. Mas eu acho que daria um conteúdo bom pra vocês, né? Manda nos comentários, mas só vai fazer se vocês comentarem. Porque ultimamente vocês não estão comentando, não estão se inscrevendo. Tô ficando chateado. Mas você acha que é legal tirar isso aí? É uma boa opção, até porque é uma maneira de você mostrar até onde você consegue fazer uma limpeza mais profunda, né? O quão mais profundo você consegue chegar numa higienização aí. É, porque tem muita parte que, assim, você limpa o que tá por fora, mas você nunca limpa o que tá por dentro das peças, dos forros e etc. Deve estar cheio de terra aqui, né? É. Porque entra por aqui, ó, pela máquina do vidro, deve estar lotado, velho, de terra aqui por dentro. Deve estar lotado. Com sujeira, qualquer coisa que penetra aqui entre as borrachas, isso aqui atrapalha o vidro de subir e descer. Fica raspando. E aí pode prejudicar o funcionamento do vidro também. Aqui, galera, se liga. Esse pedação de... Mano, você sabe que tem maior chance de pegar isso aqui e ser cocô, né? Acontece às vezes. Você acha que o negócio é terra, aí você pega... Misturado também. Vai ver misturado, né? Você vai pegar, ai que legal, terra. Ah, merda. E o chassizão... Mano, o chassizão tá osso também, hein? Olha lá embaixo o chassi, ó. Abre o motor pra nós aí, Nildinho. Por favor, olha o chassizão, galera. A gente vai tentar resolver igual resolver no último lá. Vamos ver, cara, porque esse aqui tá muito mais sujo do que o último carro de trilha que veio pra gente. Nildinho, você tem que puxar valendo isso daí, mano. Senão não vai abrir, não. Tem que puxar mesmo aí.
Vou. Vamos ver como é que tá o motor. Alô, motor! Ô, oh, maravilha! Maravilha! Olha o motorzão aí. Mano do céu. Esse motor vai dar muito, mas muito trabalho. Porque, pessoal, olha essas mangueiras, cara. Olha isso aqui. Isso aqui é o pior tipo de sujeira que tem pra tirar, mano. Encardido em borracha. O pior tipo de sujeira do mundo pra tirar. Ainda mais nesse nível. E esse carro aqui, mano. Por exemplo, a Troller. A Troller não tinha componentes aqui que a gente precisava isolar. O Jeep já tem várias coisas aqui que a gente vai precisar fazer isolamento. Então não vai ser tão simples a lavagem de motor como foi na Troller. A Troller não estava tão sujo o motor e também não tinha tanto componente. Tanto que eu estou aproveitando esse carro aqui para gravar uma aula de lavagem de motor para o meu curso de motor. Eu vou ensinar tudo o que precisa isolar aqui, como fazer toda a técnica. Aqui no vídeo vocês veem o processo, vocês querem ver a transformação. Porém, a transformação, pessoal, para chegar na transformação, tem muito, mas muito detalhe. E eu ensino tudo isso aí nos meus cursos. Tanto o curso de lavagem de carroceria, como o curso de lavagem de motor, tá? Os links estão aqui embaixo, estão aqui na descrição. Clica lá e aproveita, que eu vou mostrar detalhadamente a lavagem de motor e de carroceria dentro dos cursos. E aqui, você vai ver a transformação geral. Então, vamos isolar aqui. Vamos começar o isolamento no motor. Porque a gente vai começar pelo motor, porque o motor é o seguinte... Talvez vocês gostariam de começar pelo chassi, mas como vai cair muita sujeira para baixo, então eu tenho que começar pelo motor, tá? Eu não gosto de começar pelo motor, mas a gente vai ter que começar pelo motor aqui nessa situação. Então o Nildinho vai meter a mão na massa aí, vai começar o isolamento e eu vou auxiliar ele o máximo possível. Tem vídeo que eu não consigo tá, porque eu tô numa correria gigante aqui, principalmente gravando curso para vocês, mas nesse daqui eu vou conseguir tá aqui o dia inteiro, então vai ter o toque do Vagnão, hein? Então bora para cima e se inscreve no canal se você tá chegando agora. Ajuda a gente a bater 1 milhão de inscritos, hein? Conto com você. Aqui vai ter que ser a pistola de bate-pedra porque tá muito sujo. Nada do novo fã por enquanto. Aí, galera, aqui eu usei pra lavar, tá? Aqui o bate-pedra, para não ter contato com o alcalino, para não dar problema. Então aqui eu lavo, ó, e agora eu vou usar o alcalino. Enxágue, tá? Biquinho da Sigma. Mano, esse biquinho eu indico, ó, porque eu regulo os graus, tá? Galera do YouTube aí, ó, comprem esse biquinho. Essencial pra lavar motor, pra lavar tudo. Biquinho da Sigma Tools, tá? Nada aí, Nildinho. Você vai ser vítima, hein? Nildinho moscando ali, ó. Tá dando certo, olha como é que tá ficando esse motor, mano. Olha isso aí, rapaziada. Mano, tá dando certo, hein? Olha, galera, tanto sujeira que tá saindo só do motor, mano. Olha isso. Só do motor. Aí, galera, ó, tá dando certo. Olha como o metal tá ficando clarinho, tá? Só que é aquela coisa. Como a gente já tem muita experiência com lavagem de motor, a gente sabe, tá muito bonito agora. Porém, ó, se você começar a olhar aqui, você vai ver que tem vários pontos ainda, ó, que estão bem sujos. Então a gente vai ter que jogar produto de novo. Esse tipo de motor aqui, mano, você não vai lavar com uma tacada de produto, não. Vai ter que ser... Vai ter que jogar pelo menos mais uma vez aí produto para tirar essa terra, principalmente que tá mais fundo ali.
Galera, terminamos o motor. Foi 2 horas só no motor. Olha como é que eu tô, velho. Você é louco, todo sujo, mano. Agora dá uma paradinha, vamos almoçar e a gente já retoma. Pessoal, é o seguinte, se você quer começar no ramo de estética automotiva, ou até mesmo você que não quer começar, mas você quer fazer no seu carro, isso vale para você, tanto para você que quer começar, como para você que quer fazer no seu carro. Você tem que começar pela parte de lavagem. Você sabia que 90% dos danos que são gerados na pintura são feitos durante a lavagem? E você sabia que 99% dos brasileiros falam que sabem, mas na verdade não sabem lavar o carro? Porque lavar o carro é uma arte. Quando a gente lava o carro, a gente está lidando com verniz, a gente está lidando com partes sensíveis. Então você precisa de um curso para aprender a lavar o carro. Mas não é um curso qualquer, é um curso com quem sabe realmente lavar. Quem pega a situação assim, ó, pesada, situação terrível, você sabe, a gente pega disso para pior. Então se você quiser aprender comigo, como seu professor, eu tenho um curso de lavagem com mais de 100 aulas com atualizações semanais por apenas R$ 49,90. É o melhor curso do mundo e o curso mais barato do mundo, que realmente vai te ensinar a lavar o carro, vai te ensinar tudo que você precisa saber. Quer saber mais? Clica no link que está aqui na descrição, que você vai ser o aluno do Vagnão e você vai aprender a lavar e detalhar carro como ninguém. Te espero lá, hein? Pessoal, olha como é que a sujeira tá saindo, ó. Olha isso aqui. Olha isso, ó. Mano. Aqui eu tô usando o V-Mol da Vonix, tá? V-Mol shampoo da Vonix. Que é um shampoo justamente para esse tipo de situação. Eu já usei o V-Mol, mas eu nunca usei num carro tão sujo. Eu quero ver o resultado que ele vai dar nesse carro tão sujo assim. Ó, tá soltando toda a terra, ó, a terra escorrendo. Olha isso aqui. Que bacana, tá? E nesse teste aqui, eu nem joguei o Alumax e o Removex na caixa de roda. Geralmente a gente joga primeiro o Alumax, né? Para justamente testar o poder do V-Mol. Tá? Então depois eu vou jogar o Alumax e o Removex. Geralmente eu jogaria o Alumax e o Removex nas caixas primeiro, porém eu quero testar o poder de limpeza do V-Mol antes de usar o Alumax e o Removex. Mas já fala pra mim aí, pessoal, quanto que você acha que vale uma lavagem dessa? Quanto que você pagaria? Quanto que você acha que eu cobrei? Manda nos comentários aí, ó. Isso aí é uma lavagem só pra lavar o carro, aí vão ser quase 3 dias, tá? Quanto que você acha que vale esse tipo de serviço? Manda nos comentários aí. Galera, dá uma olhada, mano. Às vezes a gente tem dificuldade de enxergar a caixa de roda. Pelo seguinte, ó. A gente consegue fazer um enxágue bom, o que tá na reta. Mas na lateral, a gente não consegue fazer um enxágue tão bom. Então eu quero testar um equipamento novo que chegou aqui pra ver se vai dar certo, se liga. Ó, isso aqui é um bico articulado, se liga aqui, ó. Engate rápido, encaixa na máquina e olha o que que ele faz. Ó, isso daqui permite você enxaguar chassi e caixa de roda, os cantinhos que geralmente você não consegue, tá? Vou testar agora pra gente ver aqui, ó. Engate rápido, botou, certo? Ó, vamos lá. Vocês viram a facilidade? Eu não preciso mais ficar vindo de um lado, de baixo, pra cá. Eu simplesmente pego e coloco aqui, ó. Olha a facilidade. Eu consigo limpar toda a caixa de roda. Galera, isso daqui é sensacional, muito bom, tá? Esse bico articulado aqui da Sigma Tools. Então você quiser comprar esse biquinho aqui, o biquinho é da Sigma e você consegue comprar na Zapuscar, tá?
Tá aqui embaixo, marcado as Apollos. Compra o biquíni, mano, sensacional, aprovadíssimo. Eu vou usar muito aqui. Vocês viram, pessoal, como que facilita, ó? Eu consigo fazer todos os movimentos aqui, ó. Ó. Pariu! Mano do céu! Eu tenho que trocar essa lança aqui, velho. Eu preciso trocar essa lança. Mano, você foi ligeiro, hein? Quase. Você fez assim, mano. Se você não fizesse assim, ia catar na sua lata aqui, ó. Mano, essa máquina é muito forte, galera. A máquina que eu uso aqui é muito forte. Então tem que tá ligeiro. Pra enxaguar o chassi, é mão na roda. Isso aqui é pra qualquer chassi, tá? Tanto desses carros aqui, como também dos carros menores. Bom, galera, vocês perceberam aí que depois a gente ter jogado o V-Mol da Vonix, que é um shampoo especializado para tirar terra, para tirar esse tipo de sujeira, a terra ficou bem mais fácil de tirar, né? E na sequência a gente consegue vir com um jato de água fazendo a varredura dessa terra. Essa etapa aí a gente chama de etapa de pré-lavagem, que é o quê? A gente preza por remover os resíduos maiores para que a gente não precise fazer a esfregação em cima deles. Porque, por exemplo, se eu jogo shampoo e na sequência eu já venho fazendo esfregação, eu vou riscar a pintura inteira. Aí você vai falar, nossa, mas por que você não jogou o jato direto na terra? Eu jogarei o jato direto na terra. Se você jogar o jato de água, uma ação física, em cima de uma superfície envernizada que está com uma terra incrustada, impregnada, grudada, você vai riscar. Por quê? Porque você vai promover o arraste dos grandes resíduos na superfície envernizada. Então, qual que é o certo? O certo é você jogar o shampoo específico, no caso aí o V-Mol da Vonix, você solta toda a terra, faz a flutuação da terra, e na sequência você vem fazendo aí a remoção dessa sujeira, como se você estivesse varrendo a sujeira com um jato de água, tá? E para fazer esse jato bacana, a gente está usando o bico da Sigma, que é um bico 5 em 1. Cara, esse bico é muito bacana que você não precisa ficar trocando o bico, né? Que às vezes tem aquelas cores de bico, ah, bico vermelho, amarelo, branco, você tem que ficar trocando. Esse bico não, por ele ser autorregulável, você consegue ajustar. Se você quer leque 15, quer leque 1, quer leque 25, leque 40, leque 60, e você não vai perder o bico. Então esse bico aí eu indico bastante. Então essa etapa aí foi a etapa da pré-lavagem. Galera, tá acabando o dia já, velho, e tamo na primeira pré-lavagem ainda. Não para de cair terra, mano. Olha isso aqui como é que já tá. Ó, não para, não para, não para. A gente até agora conseguiu só tirar o grosso, olha. Olha aí, só tiramos o grosso até agora. E quanto mais a gente bate água, mais terra cai. E terra de... você não sei nem de onde tá caindo tanta terra, mano. Primeira pré-lavagem ainda, ainda tem outra, mano, ainda vai tempo aqui ainda, tá? Aproveitar enquanto o dia não acaba. Galera, agora sim eu vou entrar aqui com o Alumax, tá?
Eu testei o V-Mol até o limite, tirou muito bem a terra, mas tem algumas partes que vai ter que ser no Alumax, que é o produto ácido, beleza? Então vamos jogar ele nas caixas e no chassi. Nada, rebaixei aro 16. Ah, eu aqui, rapaziada, eu aqui lavando o carro, me matando, eles dando rolezinho com o carro do patrão, ouvindo rebaixei aro 16. É nada isso daí, é nada. Aí galera, começamos mais um dia aqui. Cara, a gente achou que o carro tava limpo ontem, mas olha aqui, mano. Tá nada, mano. Tá nada. Vai ser mais um dia árduo aqui.
pra lavar tudo isso, mano, ó. As caixas começou a ficar bem limpinha, chassi já deu uma melhorada, tá? Mas o pneu ainda tá horrível, encardido. A pintura a gente fez só a pré-lavagem, ainda tem a lavagem pra ser feita, a gente não esfregou ainda. A gente tirou só o grosso, mas, mano, tem trabalho pra fazer aqui, ó. Nildinho já tá contente aí, né, Nildinho? Bora pra luta. Lavou a rua ontem, mais, né? Mais trampo e mais enchente aí pra ter na rua. Aí. Parece que teve um alagamento na rua, né, mano? Mostra lá depois o alagamento. Vou mostrar. E o calanguinho tá aí, ó, né? Coragem, olha a coragem do calango. Onde você arruma esses carros, meu? Ferrou. Ó, o calango veio achando que ia ter um Corsinha aqui hoje. Vamos ver como é que tá a rua. O carro ia tá pronto já. Pior que o Nildinho, o Nildinho lavou a rua ontem, mano. Olha, tá vindo até aqui dentro, meu pai do céu. Olha, Zigui. Nossa. Parece que teve enchente na rua, mano. Olha. E porque os carros começaram a passar aqui e arrastar pra lá a terra. Ah, meu pai. Olha isso. A lamaceiro. Mano do céu. Depois nós vamos ter que lavar de novo isso aqui.
aí, viado. Baixa o volume. Eu tô. Deixa eu curtir meu som aqui, pô. Mas curte num volume que você consiga se comunicar. Você vê que a gente ainda tá na pré-lavagem. Você vê? Então, pessoal, a saga continua, tá? Como eu falei pra vocês, esse carro tá dando muito, mas muito trabalho, então a gente vai ter que fazer em mais de um episódio. E no próximo episódio aí você vai ver toda a finalização da parte da lavagem, né, da parte externa, e também a higienização. A higienização, meu amigo, deu muito, mas muito trabalho, e vocês viram como é que tá a situação do carro, né? Então, se você for acompanhar o próximo capítulo, manda aí nos comentários, eu vou acompanhar, tá? Pra eu saber se você vai estar comigo no próximo capítulo dessa saga aí, desse carro imundo de trilha. Valeu? Até a próxima.